Olá, sejam bem-vindos a Cerebral Influencer. Nesse vídeo de hoje, gostaria de compartilhar com vocês o que foi descoberto até agora sobre os distúrbios do sistema nervoso central que podem ser desencadeados em indivíduos que foram infectados pelo coronavírus. Fato é que, com o progresso da pandemia, temos cada vez mais informações sobre os efeitos, sobre os sintomas e as complicações do coronavírus no organismo. Atualmente, vem aumentando o número de relatos de um desencadeamento de condições inflamatórias e indistintas, sobretudo em adultos que foram expostos ao vírus. Tal quadro foi batizado pelas autoridades de saúde como síndrome pós-Covid. Essa síndrome, de modo geral, parece estar relacionado a distúrbios no sistema nervoso central, ocasionando sintomas diversificados, tais como fraqueza muscular, fadiga, dor crônica, dificuldades na respiração e déficits cognitivos, que podem durar por semanas ou até mesmo por alguns meses. Em um relatório publicado recentemente pela OMS, Organização Mundial da Saúde, embasado em perspectivas preliminares, foi revelado que em certos casos mais brandos de contaminação por Covid, o tempo médio de recuperação leva algo em torno de 2 semanas após a manifestação dos sintomas iniciais. No entanto, em casos mais graves do contágio, entre 3 a 6 semanas. Contudo, alguns dos infectados que a princípio pareciam ter sido acometidos apenas por uma patologia leve acabaram evoluindo para quadros com sintomas mais agudos da chamada síndrome pós-Covid. A síndrome pós-Covid, além de ser extremamente incapacitante, ainda prejudica a realização de atividades diárias habituais, provocando um cansaço incompatível ao esforço realizado, comprometendo totalmente a rotina do indivíduo. Todavia, não foi descoberto e nem divulgado ainda quais são os grupos de risco mais vulneráveis da população e nem o percentual de infectados acometidos pela síndrome pós-Covid. A análise desse assunto ainda é embrionária e bastante complexa. A princípio, tais indivíduos são orientados pelos agentes de saúde a adotarem medidas adaptativas, poupando sobretudo energia em suas atividades cotidianas. Além disso, os cuidados de saúde adicionais abrangem o tratamento de doenças pré-existentes, a prática de exercícios físicos extremamente leves, o acompanhamento psicológico e, em alguns casos, a utilização de determinados medicamentos. E você? Já tinha conhecimento sobre a síndrome pós-Covid e seus possíveis impactos em nosso sistema nervoso central? Então venha pensar fora da caixinha. Acesse www.cerebralinfluencer.com.br. Muito obrigada e até o próximo vídeo!